Salmão, né? Muito cuidado, que é salmon, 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 salmon. Não é salmon ou salmon, é salmon, salmon, salmão. Super aprendendo coisas novas. Pois é, exatamente, Celeste, é assim, né? Então, apesar de estarmos focados aqui no básico, é sempre, como diria a Ceci, sempre, sempre coisa nova. Então, ó, salmon, salmon, tá? Beleza? Anotaram aí? Chocado? Chocados? Hashtag chocados?